Você já se perguntou por que algumas pessoas adotam hábitos de vida saudáveis e conseguem ter sucesso e realização profissional, enquanto outras pessoas acabam patinando e não saindo do lugar? A partir do momento que você começa a entender como funcionam os hábitos, como funcionam os gatilhos, os desejos, ao analisar como hábitos indesejáveis, fumar, beber e comer em excesso, operam em ciclo provocado por gatilhos e alimentando desejos, fica muito mais fácil para quem quer mudar esses hábitos e fazer a diferença na sua vida pessoal e profissional. Se esse assunto te interessa, então vem comigo no livro O Poder do Hábito. Neste pocketbook, a gente vai falar sobre o livro O Poder do Hábito, na tradução em português, ou The Power of Habit, em inglês, escrito por Charles Duhigg. No livro O Poder do Hábito, do original em inglês The Power of Habit, o autor Charles Duhigg nos apresenta que a chave para se exercitar com regularidade, emagrecer, educar os filhos, ser uma pessoa mais produtiva, criar um negócio revolucionário e alcançar o sucesso é entender como os hábitos funcionam. A mudança de hábitos pode gerar bilhões de reais e representar a diferença entre ter sucesso e fracassar, e até mesmo a diferença entre a vida e a morte. Quantos hábitos as pessoas não têm que fazem mal à saúde física, à saúde emocional, à saúde profissional, à saúde pessoal? Neste livro, entendemos como hábitos funcionam, por que para alguns é tão difícil mudá-los e como transformá-los. E o primeiro passo para transformar é essa compreensão de como as coisas funcionam. Além disso, é mostrado como o hábito foi essencial para o sucesso do diretor da Starbucks e também do herói Martin Luther King. Se você deseja se inteirar sobre todos esses detalhes do livro, os links para aquisição da obra completa estão disponíveis no artigo do nosso blog. O autor Charles Duhigg é um repórter investigativo do The New York Times. Ele foi autor e colaborador de diversos artigos. Em 2007, Golden Opportunities. Em 2008, The Reckoning. Em 2009, Toxic Waters. Pelo seu trabalho, ele recebeu diversos prêmios, por exemplo, pela National Academies of Science, National Journalism, George Polk, Jared Loeb e diversos outros. O cara é uma grande fera. O conteúdo desse livro é perfeito para qualquer pessoa que deseja ser eficiente e obter o sucesso em qualquer setor da sua vida, ou implantar uma nova cultura numa organização. O livro vai desde o desenvolvimento pessoal ao desenvolvimento corporativo e profissional. O poder do hábito pode te ajudar a alterar e moldar padrões que vão te levar a alcançar seus objetivos diversos, desde parar de fumar, adquirir hábitos saudáveis, perder peso, dos mais diversos. Vamos então às ideias principais desse livro. Primeira delas, hábitos são ações que as pessoas decidem fazer intencionalmente, ou seja, é provocado de forma intencional, mas eles são operados pelo seu subconsciente. O livro traz uma informação muito interessante, onde ele apresenta que no 100% do nosso tempo, 40% do nosso tempo são ocupados por hábitos, são ocupados por iniciativas operadas pelo nosso subconsciente. E 60% são decisões que acontecem ao longo do dia. Perceba aí o tamanho dessa oportunidade. Segunda ideia: as pessoas podem mudar seus hábitos ruins se aprenderem como os hábitos funcionam. Você vai entender ao longo dessa análise crítica quais são as componentes que fazem um hábito operacionalizar. E a partir daí vai poder compreender quais são as componentes dos seus hábitos e tomar as decisões para transformação. Terceira ideia, o loop de hábito é dividido em três estágios: uma sugestão que leva a pessoa a uma rotina para alcançar um objetivo de uma recompensa. Então, a sugestão é chamada de deixa. A rotina é o hábito propriamente dito. E a recompensa é, como o próprio nome diz, a recompensa. Esse é o looping de transformação, da operacionalização de um hábito. É a deixa, o hábito ou rotina e a sua respectiva
recompensa. E entender como seus hábitos se encaixam nesses estágios é fundamental para que você possa fazer os ajustes e provocar a transformação. Corrigir hábitos é difícil porque eles satisfazem desejos, mas você pode aprender a não responder à sugestão de um hábito e assim não executar o hábito, mas de outra forma conquistar a recompensa. A alteração de hábitos fundamentais pode impulsionar novos comportamentos bons ou alterar comportamentos antigos ruins. Já reparou aquela pessoa que começa a fazer exercício físico e de repente começa a ser mais produtivo no trabalho, ter melhor relacionamento pessoal, ter maior liberdade ou alegria durante o dia? São outras consequências transformadas por intermédio da transformação de um hábito. Neste resumo, nós vamos trabalhar três conceitos fundamentais de hábitos definidos pelo autor: os hábitos individuais, os hábitos corporativos ou empresariais e os hábitos da sociedade. Vamos lá? Overview parte 1: os hábitos dos indivíduos. Nessa parte inicial, o autor explica o que e como funcionam os hábitos, como criar novos hábitos e por que essa transformação acontece. Um hábito é uma atividade que uma pessoa intencionalmente decide realizar uma vez e continua fazendo sem precisar mais focar naquilo, porque ela já se habituou e realiza com certa frequência e naturalidade. Pense nos procedimentos complicados que você emprega automaticamente para dirigir um carro. Os hábitos se desenvolvem porque o cérebro humano está preparado para buscar formas de conservar energia. E como quando a gente toma decisões de forma natural, sem precisar, entre aspas, de pensar, a gente consegue economizar as energias. Pesquisadores que estudam a ciência dos hábitos observam que pacientes que perdem sua memória devido a doença ou lesão ainda mantêm a capacidade ou a continuidade de manutenção dos seus hábitos. Como, por exemplo, um paciente citado no livro chamado Eugênio. Eugênio sofria de um dano causado por encefalite viral e não conseguia mais desenhar a planta da sua casa. Ele perdeu essa competência. Mas, naturalmente, ele ainda conseguia caminhar pela sua residência e encontrar a cozinha quando sentia fome. Era um hábito que ele já tinha o costume de fazer e continuou conseguindo fazer, mesmo com a doença apresentada. Comportamentos automáticos residem nos gânglios basais do cérebro profundo, que traduzem os atos em ações habituais usando um processo chamado chunking. Neurologicamente falando, o ciclo de hábitos de três estágios também se desenvolve nos gânglios basais. O primeiro estágio, o cérebro procura a deixa que coloque em piloto automático e indique ao corpo o que deve ser feito. O segundo estágio é a rotina, ou hábito que se segue. Depois vem a recompensa, que ensina ao cérebro se o loop em questão é digno de ser lembrado no futuro. Quando a deixa e a recompensa se conectam, o cérebro desenvolve um forte sentimento de expectativa, levando a um desejo e ao nascimento de um hábito. Infelizmente, o cérebro não julga se o novo hábito é benéfico ou prejudicial. Então, os maus hábitos também são enraizados. No entanto, você pode mudar hábitos destrutivos e adotar novos positivos, compreendendo e gerenciando o ciclo de recuperação das informações. Concentre-se, então, nas suas deixas e recompensas e altere a sua rotina para frustrar o desejo. Claude Hopkins fez uma fortuna comercializando pastas de dente, a Pepsodent, inventando táticas de publicidade destinadas a desencadear novos hábitos entre os consumidores. Escovar os dentes não era um hábito nacional nos Estados Unidos no início do século XX, mas Hopkins entendia que, se comercializasse um desejo, ele poderia tornar a Pepsodent indispensável no cotidiano dos americanos. Ele construiu o desejo de ter dentes bonitos. Além disso, Pepsodent proporcionou uma sensação de frescor na boca. Hopkins comercializou esse sentimento e criou o hábito nacional de comercializar um creme dental. Da mesma forma, a gigante Procter & Gamble dominou o ciclo de hábitos ao vender o produto Febreze, um purificador de ar destruidor de odores.
Depois de muita tentativa e erro, os profissionais de marketing da Procter & Gamble descobriram que os compradores não queriam admitir que suas casas cheiravam mal. Em vez disso, eles queriam se recompensar pela faxina, fazendo o ar cheirar bem. Depois que a campanha publicitária da Freebies, original da Procter & Gamble, falhou, seus próximos anúncios retrataram o produto como uma forma de dar um toque final satisfatório a uma sala recém-limpa. E a partir daí, as vendas dispararam. Os pesquisadores descobriram que o cérebro começa a olhar para a recompensa que uma rotina habitual proporciona. Encontrar a sugestão certa envia para o cérebro um desejo subconsciente que desencadeia o ciclo de hábitos, levando à rotina e à recompensa. No entanto, esse processo não é inevitável. Os indivíduos podem analisar seus desejos e aprender qual deles impulsiona um hábito. Da mesma forma, pessoas podem manipular suas ansiedades para melhores fins. Por exemplo, se você valoriza a endorfina para a corrida, sua rotina de correr todas as manhãs pode sonar um ciclo automático de hábitos. Outro exemplo é o caso do treinador de futebol americano da Flórida, Tony Dungy. Ele entendeu o poder do hábito ao administrar o time Tampa Bay Buccaneers, um dos piores naquele ano na Liga de Futebol Americano. Ele percebeu que se seus jogadores pudessem alterar seus hábitos e não pensar demais nas suas jogadas, eles tinham mais chance de vencer as partidas. Em vez de modificar as táticas de seus jogadores, ele mudou a rotina dos jogadores. Essa é a grande base da mudança de um hábito. Quase qualquer comportamento pode ser transformado se a sugestão e a recompensa permanecem as mesmas. Isso é o que o treinador percebeu. Ele ensinou aos seus atletas um número menor de táticas, mas aplicou regularmente todas elas com frequência. Quando o treinador saiu desse time em 2001 e foi para o Indianapolis Colts, ele construiu uma equipe coesa e vencedora usando a mesma estratégia, sendo coroado com o título do Super Bowl em 2007. Outro exemplo clássico são os Alcoólicos Anônimos, que oferecem uma abordagem semelhante quando ajudam membros a mudar os hábitos que cercam o ato de beber. Embora o vício possa ter aspectos fisiológicos, o Alcoólicos Anônimos concentra-se no hábito e procura mudar a rotina quando alguém encontra pistas que o levam a beber. Se uma pessoa bebe para esquecer, descontrair ou sentir menos nervosa, o próximo passo é determinar as causas desse sentimento de apreensão. A solução da Alcoólicos Anônimos é substituir a rotina de beber por uma rotina de companheirismo, conversando com outros alcoólatras sobre o desejo e os sentimentos que ele desencadeia em vez de encontrar refúgio em uma garrafa. O Alcoólico Anônimo ensina que os indivíduos devem examinar os seus desejos de perto e determinar o que os impulsiona. A abordagem do Alcoólico Anônimo ao alcoolismo se espalhou para o tratamento de diversos outros vícios: alimentos, cigarros, drogas, jogos de azar. Os Alcoólicos Anônimos ensinam que o indivíduo deve examinar os seus desejos de perto e determinar o que os impulsiona. Além disso, as pessoas que desejam mudar seus hábitos devem adotar uma crença que diga o que elas podem mudar. Para alguns, inclusive, isso tem um elemento espiritual. Por exemplo, o Alcoólico Anônimo incorpora Deus em seus famosos 12 passos. Portanto, qualquer um que queira mudar um comportamento precisa da capacidade de acreditar que as coisas vão melhorar. Para os alcoólatras, isso significa estar confiante que eles podem enfrentar os desafios da vida sem uma bebida. Para os Tampa Bay Buccaneers, significava estar firmemente convicto que eles poderiam vencer sob as condições desafiadoras. Esse senso de crença é sempre muito mais forte quando ele acontece em grupo, como nas comunidades dos Alcoólicos Anônimos, nas comunidades das pessoas que têm interesse em perder peso, ou até mesmo no exemplo da Liga de Futebol Americano, na comunidade em que é envolvida. Depois dos hábitos dos indivíduos, a gente passa para o overview da segunda parte dessa análise crítica: os hábitos das organizações bem-sucedidas. Nessa parte, o autor cita exemplos de hábitos de organizações bem-sucedidas e explica como essas organizações fizeram para mudar os seus hábitos. Quando Paul O'Neill se tornou o CEO da Alcoa, a Aluminium Company of America, ele surpreendeu os seus funcionários ao se concentrar na segurança deles no local de trabalho.
Ele fez isso porque reconheceu que os hábitos organizacionais têm um poder de impulsionar a mudança. Ele se concentrou em um hábito fundamental, um que, se alterado, pode cascatear através de uma empresa e forçar outras mudanças em áreas aparentemente não relacionadas. Paul O'Neill sabia que os hábitos que mais importam são aqueles que, quando começam a mudar, desalojam e refazem outros padrões. As organizações desenvolvem hábitos que as ajudam a fazer negócios ou atingir os seus objetivos. O foco de O'Neill na segurança do trabalhador forçou a Alcoa a reestruturar a maneira como ela funcionava e isso tornou a empresa não apenas mais segura, mas também mais enxuta. Mudanças nos procedimentos de segurança afetaram todas as áreas de seus negócios. Os custos caíram, a qualidade aumentou e a produtividade disparou. Os hábitos também têm impacto em outros hábitos, são hábitos angulares. Por exemplo, alguém que se exercita tende a fumar e a beber menos, consome alimentos mais saudáveis e se torna naturalmente mais produtivo. No caso da Starbucks, as regras para os funcionários valorizam o conceito de força de vontade, que o livro identifica como o proeminente hábito que determina o sucesso profissional. Assim como os acadêmicos obtêm resultados positivos em outras áreas de sua vida quando praticam a autodisciplina acadêmica, os funcionários da Starbucks melhoram suas vidas e carreiras depois que aprendem a força de vontade de serem alegres, independentemente do que acontecer nos seus dias de trabalho. A força de vontade que eles aprendem a exercitar é evocativo do famoso experimento de Marshmallow, em que os pesquisadores disseram ao grupo de jovens garotos que eles poderiam ter um marshmallow imediatamente ou dois marshmallows se eles esperassem 15 minutos. Os que conseguiram esperar provaram ser bem mais sucedidos durante toda a sua escolaridade com base nas habilidades de se controlar aos 4 anos de idade. As pessoas podem aprender a força de vontade com a mesma eficácia com que podem aprender a tocar um instrumento musical ou a falar uma língua estrangeira. E quando dominar a força de vontade, precisa mantê-la em forma, assim como trabalharia para manter os músculos definidos. Bons hábitos organizacionais podem crescer a partir de crises. No Rhode Island Hospital, um erro na sala de operação mostrou que era necessária uma mudança de hábito. O clima entre enfermeiros e médicos era ruim. Alguns médicos eram autoritários e queriam que os procedimentos fossem feitos de maneira que eles bem entendessem, sem seguir protocolos de segurança. A rivalidade e o medo se tornaram um hábito e ocasionaram a morte de um homem por erro médico. Um outro exemplo citado pelo autor é relacionado à empresa Target. A varejista Target realizou uma análise dos dados do consumidor para tentar prever quando os clientes estavam esperando bebês. O programa de dados, Guest ID, identificou que os hábitos de compra dos clientes mudaram mais drasticamente quando passaram por um marco em suas vidas. Por exemplo, se casar, mudar para uma nova residência ou começar uma família. Os hábitos de compra das mães grávidas sofreram uma mudança previsível. E quando isso aconteceu, a empresa Target enviou cupons para itens de bebês. E para evitar que essa estratégia fosse mal interpretada, a empresa misturou cupons de vantagens e benefícios na oferta enviada junto às mães para que fossem melhor recebidas. O terceiro e último ponto tratado nessa análise crítica está relacionado aos hábitos da sociedade. O autor encerra o livro explicando como a mudança nos hábitos influencia na sociedade e até que ponto somos responsáveis pelos nossos próprios hábitos. O boicote dos ônibus nos anos 50, em Montgomery, no Alabama, surgiu de uma parte de hábitos sociais que podem mudar o mundo quando as pessoas se envolvem e aumentam a sua força. A costureira Rosa Parks estava profundamente ligada à sua comunidade. Ela tinha laços fortes com a família e os amigos, e laços fracos com o trabalho de costureira e com os conhecidos da igreja. Quando a polícia a prendeu por se recusar a deixar o seu assento de um ônibus para uma pessoa branca, a comunidade negra se rebelou.
O reverendo Martin Luther King e outros líderes criaram um sentimento de propriedade em sua causa, para mobilizar moradores negros a boicotar e se juntar a outras lutas pelos direitos civis. Os laços fracos de Park, como seu trabalho para as famílias brancas locais, espalharam o movimento para as áreas da comunidade, que, de certa forma, poderiam não ter se envolvido. Da mesma forma, um jovem pastor chamado Rick Warren construiu sua mega igreja de Saddleback, na Califórnia, em parte com base em hábitos sociais. Ele queria tornar a confraternização mais social e menos trabalhosa, ensinando as pessoas hábitos de fé. Ele criou pequenos grupos que se reuniam fora dos cultos dominicais. Os membros leram e estudaram a Bíblia, mas também eram altamente sociais. Eles discutiam os problemas que enfrentavam diariamente e se apoiavam mutuamente. Os laços fracos da congregação principal ramificavam-se para mini-grupos com fortes laços que construíam líderes de autodireção, um fenômeno dos hábitos sociais. Aí você deve estar se perguntando, mas será que a gente é responsável pelos nossos hábitos? Algumas pesquisas sugerem que se o cérebro não tem chance de interceder intencionalmente, a resposta é que as pessoas não são responsáveis pelos seus atos. Por que então o júri resolve absolver um homem que matou a sua esposa enquanto ele estava dormindo, mas credores não deixam os jogadores escaparem das suas dívidas? Essa é a pergunta que não quer calar. A sociedade parece assumir que as pessoas têm alguma responsabilidade por hábitos como o jogo. E de fato, elas têm. O homem que matou sua esposa enquanto ele estava dormindo, em nenhum momento escolheu aquilo. Ele agiu inconscientemente. Mas a pessoa que se torna viciada em jogos, em algum momento, escolheu jogar. Até que aquilo se tornasse um hábito e se tornasse inconsciente. Então, com determinação e crença, as pessoas podem mudar seus hábitos se puderem examiná-los e analisá-los, para desvendar as pistas, rotinas e recompensas compreensíveis. Mas como aplicar todos esses conceitos na nossa vida? Não existe uma fórmula mágica que irá automaticamente mudar os seus hábitos, mas com o tempo e o esforço, os hábitos podem ser moldados. Vamos ver alguns passos que podem te ajudar nesse processo. Primeiro passo, identifique a rotina. Descubra a rotina que cerca aquele hábito. A partir do entendimento da rotina, você vai começar a compreender variáveis explícitas e implícitas relacionadas a esse hábito. Segundo passo, experimente com recompensas. Procure saber qual recompensa aquele hábito busca satisfazer. Teste coisas diferentes para saber se a sensação que lhe causa é a mesma daquele hábito. Procure manter a mesma recompensa com outros hábitos. Terceiro ponto, isole a deixa. Isole o gatilho que provoque aquele hábito que você quer mudar. Assim que sentir o impulso de fazer o que deseja, anote instantaneamente 5 coisas. O lugar, a hora, o estado emocional, quais pessoas estão próximas a você e qual ação foi feita anteriormente, para você descobrir o que tem provocado aquele gatilho. Faça isso algumas vezes e observe o que se repete, e aí você vai compreender claramente como é composta aquela deixa ou aquele gatilho. E por fim, tenha um plano. Uma vez que você identificou a rotina, a recompensa e a deixa, tenha um plano de ação para quebrar esse loop. Mesmo que pareça difícil, insista até que esse plano se torne um novo hábito e você passe a realizá-lo automaticamente. E assim a gente encerra o nosso pocketbook sobre o livro O Poder do Hábito. Se você tem interesse em aprofundar mais sobre esse livro ou conhecer mais sobre dezenas de outros livros de gestão e negócios, acesse nosso blog, que lá você vai encontrar muito conteúdo para facilitar o seu desenvolvimento profissional. Te vejo sempre e até mais!